Sefi bancada CNRT iha Parlamento Nasional La Concorda atu halo uniforma pa deputado sira. Bas jornalista sira resinto Parlamento Nasional quinta-feira semana ne, sefi bancada CNRT Duarte Nunes Razeta atu halo informação pa deputado sira. Deklarasaun ne fosai relasion ho deklarasaun deputado Giuseppe Seco, husi bancada Fratelin, segunda-feira semana ne, nebe husi presidente Parlamento Nasional Aniceto Longuinhos Guterres Lopes atu kria uniforma pa deputado sira. Duarte hateten, la merece atu halo farda pa deputado sira, tamba deputado sira la ose estudante. Farra, aula coi farra. Ah, deputado, ele é casaco, não sei, né? Farra. Farra, aula, tu já estás farra. Uniformizado, deputado. Ah, nem para deputado Fortilinde, tem até oposição, bebas. Significa que ela persiga. Ah, me la coi, dama. E te loste. Estudante ide. E a fato de nessa deputado bancada PD Adriano Nascimento, o seu objetivo com a bahalo uniforme, né? Mas bem deputado Adriano concorda para que a bahalo farda o motivo tais local, também bela azura família se renebe produz tais. Farda, né? Ita bela coloca aí a contexto saída. E a contexto para haré, é mais ser até não é deputado, por situação ida, né? Ita reinlai. Mas e a contexto atu mobiliza atu halo sirkulasaun osan podi farne sosa tais imorden a produto lokal mak podi hada halo far nel hebetir tambah osan ni takar halo sirkulasaun iha ne samos ita sosa produto lokal nel hebetir mas far da iha konteks de atu halo kazaku ho di dia ko buat cerne ho tu hinlai kistaun agoran kistaun ita atu ita tu mempertahankan hidup. Enquanto deputado bancada Fratelin Giuseppe Seco hateten, uniforme ne dignifica deputado Sira. Reportagem Agus Lero TVE.